Vamos dar um pulo até em Paranaíba, porque lá tem mais notícia do setor policial. A Polícia Militar de Paranaíba aponta um aumento nas ocorrências de acidente de trânsito com vítimas no município. As informações com o Sérgio Scaloni. Olá, Israel. Dados da Polícia Militar em Paranaíba apontam um aumento de aproximadamente 30% no número de acidentes de trânsito com vítima no município em relação ao mesmo período do ano passado. Segundo a aspirante PM Juliana Alves da Costa, o aumento pode estar ligado à imprudência por parte de alguns condutores que não respeitam as normas de trânsito e segurança. E isso tem sido um dos maiores problemas no trânsito em Paranaíba. Das infrações flagradas, dirigir veículos sem habilitação e com licenciamento vencido são as que lideram o topo de flagrantes. Outro dado do levantamento é que uma das infrações que não necessita de abordagem e que mais se verifica é o uso do celular na condução de veículo e até motos. Em um dos casos mais recentes de acidente, um jovem de 18 anos morreu após o carro em que estava capotar e cair no córrego Fazendinha. O motorista do carro, de 31 anos, estava bêbado, não tinha CNH e foi preso em flagrante. O carro era ocupado por 6 pessoas. De acordo com o boletim de ocorrência, o acidente aconteceu por volta das 3 da madrugada, depois que o motorista perdeu o controle da direção e o carro caiu no córrego. O Corpo de Bombeiros Militar foi acionado e conseguiu retirar as pessoas de dentro do veículo.